Neo e Tina, Salvador, Bahia. A melhor dupla do Brasil. Próximo jogo, Velho Gabi, Alexandre, Ulisses contra quem? Robinho. É Robinho, hein? Alexandre, Ulisses contra Robinho e Caveirinha. Próximo jogo, Alexandre, Ulisses, Robinho e Caveirinha. Fernanda, e a primeira etapa do circuito pernambucano de futebol, teve apoio da Secretaria de Esporte de Olinda, Secretaria de Esporte, Lazer e Juventude, e tem como secretário nosso amigo Carlos Vital, está fazendo um trabalho bonito nessa gestão, mas com o esporte do Praia de Olinda. Agradecemos a ele e agradecemos ao nosso parceiro, né? O Caldinho Original do Bebesse. O meu amigo Marquelli, ali em frente, ao Estado Novo do Rio Doce, além do carinho especial que você desfruta ainda da refeição diária, com vários pratos, né, diferentes, e o atendimento nota 10 do meu amigo Marconi, ali na segunda etapa do Rio Doce, o original carinho. E quem próximo, o Lava Jato Rio Doce, o meu amigo Vitor, que faz promoção e que deixa o setor realmente impecável. Vale a pena você fazer a sua lavagem do seu automóvel ali no Lava Jato Rio Doce, na segunda etapa, e uma promoção nas quarta-feira de R$5 para a lavagem do seu automóvel com desconto. Então, agradecemos também ao Vitor e ao Lava Jato Rio Doce e ao original Caldinho do meu amigo Marconi. Aê! Isso! Isso! Isso!
Vem cá, essa é a força toda do outro dele, irmão. Tira, bata mais forte que ele, tira. Bata mais forte que ele. Mostra quem é macho lá, vai. Bora, agora, hein. Lasca ele, macho. Vai pegar aço. Vai, lasca ele. Vai acabar já.